Oi, gente, bem-vindos a mais um vídeo do Aventuras na Leitura. Eu sou a Kelly e no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês as leituras que eu fiz no mês de abril. E, para minha alegria, eu li em abril 9 livros. Nem eu acreditei quando eu fui abrir o meu caderno de leituras para gravar esse vídeo. Porque conforme eu vou terminando a leitura, eu só vou registrando lá, né? Então, assim que a gente começou a questão da quarentena e tudo mais, eu fiquei bem para baixo. Na verdade, eu acho que em março eu li uns 3 livros, 2 ou 3 livros. Sem contar com um livro que eu estava revisando também, porque eu também trabalho com revisão de textos acadêmicos e literários. As minhas leituras de projetos, enfim, acabaram ficando para escanteio. Então, em abril, eu decidi ler bastante, todo dia antes de dormir. Como a questão da quarentena também mexeu totalmente no meu sono, eu tô dormindo muito tarde, coisa que é muito difícil acontecer, está acontecendo. Com o Kindle na minha mesinha de cabeceira, eu aproveitei para ler vários e-books, sendo que a maioria eu adquiri gratuitamente, já que muitas editoras disponibilizaram vários e-books gratuitamente. E eu sempre estou indicando esses e-books gratuitos que as editoras acabam disponibilizando para gente. Eu indico no meu Instagram e eu também indico na minha página do Aventuras na Leitura no Facebook. Às vezes eu também coloco lá no blog. Me sigam nas outras redes sociais também. Em abril eu superei aí a meta de leitura e eu li muito e-book. Eu já tinha mencionado num vlog, inclusive, fazia tempo que eu não lia e-books, né? Fazia tempo que eu não pegava o Kindle para ler um e-book do início ao fim. E eu fiz isso em abril. Então vamos lá. Vou começar falando sobre 2 livros físicos que eu li em abril e uma experiência em audiobook. Vou começar mostrando esse livro aqui, que é o Poesia Barroca, Antologia do Século XVII em Língua Portuguesa, da Nadia Paulo Ferreira. Quem acompanhou aí o Study Vlog, os vlogs de leitura, viu que eu estava lendo esse livro aqui, eu estava estudando. Poesia barroca, que é algo que me chama muito a atenção e que eu amo estudar. Eu amo poesia e eu amo o barroco. Então, junta aí os dois e fica perfeito. Ele é excelente. No início, ele tem todo um contexto teórico, todo um estudo sobre a poesia barroca. Vai falar inclusive sobre psicanálise e literatura. Aí depois a autora vai falar sobre o barroco na poesia. Então, fala sobre o contexto histórico, sobre a poesia barroca em si, sobre poesia lírica, poesia satírica, enfim. E depois, quando acaba todo esse estudo, todo esse norte aí pro leitor, começa a antologia. O que mais me chama atenção nessa antologia é a seleção de poetas e poetisas que a escritora utilizou. Poetas, né? Porque hoje em dia a gente nem utiliza tanto poetisa assim. A gente trata de poeta tanto para homem quanto para mulher. Isso, inclusive, é uma questão bem interessante para a gente comentar aqui, mas vamos deixar para outro vídeo. Quem me acompanha aqui há um tempo já sabe que eu gosto muito de escritores e escritoras religiosos, religiosas. E no Barroco a gente tinha muito disso. A gente tinha muitos freis, frades e freiras que escreviam poesia. Inclusive, eu tenho aqui um verso. Dois versos, na verdade, da Sor Juana Inês de la Cruz, que é uma poetisa mexicana, também do Barroco. A autora aqui traz diversos poetas, mas eu vou citar alguns que me chamaram a atenção, que inclusive eu já li aqui as poesias, que são Frei Antônio das Chagas, Sor Madalena da Glória, Sor Maria do Céu e Sor Violante do Céu. Essas três freiras, né, Sor, foram as que mais me chamaram a atenção. E aqui a gente tem mais pesquisa aqui no Brasil, mais informações em sites na internet, é da Sor Violante do Céu. Infelizmente, da Madalena da Glória e Maria do Céu, a gente não tem quase nada. Mas as poesias são magníficas e a gente pode fazer um vídeo depois falando só sobre esse livro, só sobre essas poesias barrocas escritas por freiras e por freis, enfim. Próxima leitura. Eu fiz um vídeo aqui para o canal contando a minha experiência em ouvir audiobook, ouvir um livro. Né? Foi a primeira vez que eu tive essa experiência, eu nunca tinha ouvido um livro. E surgiu a oportunidade de parceria do Aventuras com a Toca Livros, que é essa daqui.
A gente tem entrevista lá no blog, a gente tem um vídeo aqui no canal sobre a experiência de ouvir audiobook, de ouvir um livro, de ouvir uma história. E eu pude ouvir O Pequeno Príncipe. Esse livro aqui contém ilustrações feitas pela Christiane de Morville, que é uma autora parceira aqui do canal. Você pode conferir várias resenhas dos livros dela. Vou deixar a playlist aqui embaixo do Leia Literatura Nacional. E ela fez O Pequeno Príncipe visitando diversos pontos turísticos de São Paulo. Ela fez justamente para divulgar o trabalho da Toca Livros, que fez uma parceria com o metrô. Eu explico melhor no vídeo sobre audiobooks, vou deixar linkado aqui também para vocês. Mas foi uma experiência muito bacana poder escutar o livro do Pequeno Príncipe. Em abril, eu também li o e-book Sentimento do Mundo, do Carlos Drummond de Andrade. Foi também disponibilizado pela Companhia das Letras. E eu já mencionei também, um vlog, eu acredito, ou no outro vídeo de leituras, que eu estava conseguindo ler poesias, né? Era a única coisa que eu estava conseguindo ler no início da quarentena, que era poesia. Então, eu sempre leio antes de dormir, eu ainda estou lendo algumas poesias em alguns e-books no Kindle. E eu gosto muito de ler poesia em voz alta, que eu consigo me escutar. Então, fica aí um exercício para você que quer começar a ler poesia. Comece a ler poesia em voz alta, se escute. É uma ótima forma também da gente sentir as palavras. Que é um livro de poesias publicado. Acho que foi o terceiro livro que Drummond publicou. E foi publicado em 1940. E tem poesias, assim, belíssimas, né, gente? É Drummond. Nessas poesias, ele fala muito, como o próprio nome já diz, sobre seus sentimentos, sobre angústias, sobre fragilidades. Então, eu super recomendo a leitura de um livro que me marcou bastante. As poesias de Drummond marcam muito a gente, né? E essa edição da Companhia das Letras tem um pós-fácio muito interessante, com todo um contexto histórico e literário também. Um estudo belíssimo, uma pesquisa belíssima sobre a obra de Drummond. Li também O Amoras, que é um livro infantil, escrito pelo Emicida, onde a gente tem ali uma conversa do pai com uma filha. Um livro bem curtinho, mas tão sensível, tão bonito, que eu super recomendo a leitura também. E é difícil a gente falar muito sobre livros infantis, porque a gente pode acabar contando a história toda em comentários aqui. Um livro muito, muito bonito, muito rico em sentimentos e muito sensível. Li também a HQ Mulheres na Luta, 150 anos em busca de liberdade, igualdade e sororidade, da Martha Breen e Jenny Jordal, publicado pela editora Seguinte. Também aproveitei esse e-book gratuitamente, que na verdade é uma HQ, uma graphic novel, que vai mostrar a história da luta das mulheres para ter a garantia de seus direitos. Então, as autoras começam mostrando lá na Inglaterra do século XIX e chegam até Malala na contemporaneidade. Então, elas fazem um recorte muito interessante, tem uma noção bem introdutória sobre a história do feminismo. Então, vale super a pena conhecer um pouco dessa HQ. As autoras não aprofundam muito os fatos históricos, por isso que eu digo então que é mais uma introdução a esses fatos aí que marcaram a história do movimento feminista. Aí nós chegamos a um dos melhores livros, a uma das melhores histórias que eu li esse ano, que foi A Bailarina Fantasma, da Socorro Acioli. Também estava gratuito lá na Amazon e eu aproveitei então para ler. Eu já tinha ouvido algumas pessoas comentando positivamente sobre a escrita da Socorro Acioli, principalmente com o livro A Cabeça do Santo, que eu ainda não li, mas eu pretendo muito ler, já que eu gostei muito da escrita da autora nesse livro, A Bailarina Fantasma, que é um livro, na verdade, infanto-juvenil, mas, gente, serve para todas as idades e principalmente nesse período que a gente está passando, um período tão difícil, de informações muito pesadas, informações muito tristes, de fatos, né? Não só informações, de fatos muito tristes. Eu sempre estou buscando, então, ler livros, ler e-books que me tirem um pouco dessa realidade aí, pelo menos por um momento. Então, que me tranquilize, né? Leituras que me tranquilizem mais. E foi isso que encontrei em A Bailarina Fantasma. Eu até mandei uma mensagem no Instagram da autora, ela me respondeu, foi muito solícita. E, na verdade, o Bailarina Fantasma vai contar a história de uma menina cujo pai é arquiteto e ele foi escolhido para reformar o Teatro de Fortaleza, o Teatro Municipal de Fortaleza. E teve uma inauguração com um balé, com os funcionários que iriam participar da reforma do Teatro Municipal e acabou apresentando um balé. E a gente vai acompanhando em toda a alegria do pai e da filha,
a mãe dela tinha falecido e ela tinha uma lembrança muito bonita da mãe, tanto que tudo que acontecia na vida dela, ela escrevia mensagens e colocava pendurada na flor preferida da mãe. Então o livro já começa contando essa questão pra gente. E nesse dia, nessa inauguração aí da reforma do teatro, essa menina vê bailarina vestida de azul e ela acaba comentando com a amiga dela, a melhor amiga também foi nesse dia, e ela acaba comentando com essa melhor amiga. E a melhor amiga disse que não estava vendo nada, não tinha ninguém de azul vestido ali. A menina já achou estranho. Eis então que a bailarina começa depois a conversar com essa menina. No início a menina relutou bastante, até que aconteceram algumas coisas que até a melhor amiga acreditou que a menina via um espírito de uma bailarina, né? Via ali o fantasma da bailarina. Quando finalmente a menina aceita que ela realmente está vendo uma bailarina fantasma, elas começam a conversar e a bailarina começa a contar sua história de vida e pede um favor para a menina, né? Coloca a menina numa missão para que ela possa ficar livre, para que ela possa se libertar. Então a gente acaba conhecendo toda a história da bailarina fantasma, que também tem relação com o teatro municipal. E a menina então precisa ajudá-la a se libertar. E assim, é uma história muito bonita, é dividida em atos, né? Achei muito interessante a forma com que a Socorro fez isso, já que a história é ambientada no Teatro Municipal, então ela acaba dividindo a história em atos. É uma história linda, uma história belíssima, onde a gente se emociona bastante, onde a gente fica aflito também em diversos momentos, com a narração da bailarina fantasma sobre a sua história, sobre o seu passado. Enfim, gente, recomendo muito a leitura da Bailarina Fantasma. Vocês vão gostar. Tem um pequeno comentário, um breve comentário lá no meu blog. Vou deixar o link aqui também, uma resenha bem, bem breve sobre esse e-book. Bom, como eu disse, eu também continuo lendo muitas poesias. E eu reli, as melhores poesias que eu marquei no Kindle de dois e-books, que foi da Poesia Reunida de Adélia Prado. Sempre falo aqui que a Adélia Prado é uma das minhas poetisas favoritas. Inclusive, o último vídeo do Quinta-feira com Poesia que saiu aqui no canal é uma poesia da Adélia Prado, chamada Com Licença Poética, que é uma das minhas favoritas. E reli também algumas poesias da Antologia Poética de Olavo Bilac, que também é um dos meus poetas favoritos da nossa literatura. Então, no Kindle a gente tem a opção de marcar, né, a página. Então eu retomei aí a leitura desses poemas que eu tanto gosto. E eu gosto muito de reler poesia. Eu acho que toda vez que a gente relê poesia, a gente entende mais coisas, a gente compreende mais coisas. É um ótimo exercício também reler poesia. Bom, e por fim, mas não menos importante, muito pelo contrário, importantíssimo, eu li um e-book que ainda está gratuito na Amazon. Todos os livros e e-books que eu mencionei aqui, vou deixar o link na descrição, que é o Amanhã Não Está à Venda, do Ailton Krenak. É um ensaio, então é um breve livro, é um breve relato sobre a situação que nós estamos passando. O Ailton Krenak, ele é indígena e defensor das causas ambientais, ele é ativista também. Nesse ensaio, ele vai mostrar pra gente tudo o que o ser humano tem feito com a natureza e a que ponto nós chegamos de ter um vírus que só atinge as pessoas e não atinge os animais e qualquer outro ser vivo. Ele faz aqui uma importante reflexão sobre como nós tratamos o meio ambiente. Ele traz uma referência muito importante, muito interessante sobre Foucault e a questão do capitalismo, do consumo exacerbado também. E por citar o capitalismo, ele fala muito nessa questão também, que a nossa sociedade contemporânea, ela pensa muito na questão do consumo, na questão do dinheiro, na questão econômica e acaba esquecendo que isso não deve ficar em primeiro lugar. Ler esses relatos pelo olhar de um indígena, de um ativista do meio ambiente, né, das causas ambientais, me fez refletir muito. Eu já estou num período de reflexão gigantesco, né? E como esse ensaio do Amanhã Não Está à Venda meio que fez um boom na minha cabeça, sabe? Então, me fez refletir muito mais. Ele até levanta aqui a questão de que a gente, para combater esse vírus, primeiro a gente tem que ter cuidado e depois a gente tem que ter coragem. E ele vai, né, elencando aí os itens referentes a essa fala dele. Então, é um ensaio muito interessante que você lê bem rapidamente, mas que você consegue refletir muito também. Bom, e essas foram
foram as minhas leituras de abril? Conta para mim aqui nos comentários o que vocês leram no mês de abril. Lembrando que durante esses dias aí eu estou postando muitos vlogs de leitura e final de semana, inclusive, vai sair mais um vlog de leitura, onde eu comento o que eu estou lendo, que eu pretendo ler também no mês de maio. Então se inscrevam no canal, curtam o vídeo e me acompanhem nas redes sociais. A gente se vê na próxima. Até lá. Tchau, tchau.